Prefeito Denilson Moreno. O segundo pelotão, comandado pelo segundo tenente Vladimir Figueiredo. O seu monitor, primeiro sargento Javier Rota. O senhor tenente Maurício Santos, o monitor. O quarto pilotão, a senhora tenente Margarita Marques, monitor. Terceiro sargento Daniel Carneiro. Quinto pilotão, comandado por São Alferes, Jadmilson Martins. Monitor, primeiro sargento Mick Lopes.